Olá! A palavra de Deus na carta de 1 Timóteo, no capítulo 6, versículo 10, diz o seguinte: pois o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Algumas pessoas, por cobiçarem o dinheiro, desviaram-se da fé e atormentaram com muitos sofrimentos. De maneira nenhuma a Bíblia está condenando o dinheiro ou está condenando a pessoa a ser rica. Ela está falando que o problema é o amor ao dinheiro. E às vezes nós podemos achar que nós não estamos passando por isso, achamos somente que aquelas pessoas que matam, roubam, estão amando o dinheiro. Mas esse texto nos faz refletir mais profundamente. Pesquisas apontam que 35% das coisas que nós compramos não precisariam ser compradas. Gosto muito de uma expressão que diz que hoje em dia nós compramos aquilo que nós não precisamos com dinheiro que nós não temos para mostrar para quem nós não conhecemos. A palavra de Deus nos orienta que, lá em Mateus capítulo 6, versículo 24, ninguém pode servir a dois senhores, pois odiará um e amará o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Vocês não podem servir a Deus e ao dinheiro. O dinheiro é um ótimo servo, mas um péssimo senhor. A quem você tem servido? A quem nós temos servido? A Jesus ou ao dinheiro? Lembre-se, o dinheiro não fez sacrifício nenhum por você, Jesus sim. O dinheiro não morreu por você, Jesus sim. O dinheiro não vai te levar para o céu, Jesus sim. Pense nisso. Deus te abençoe.